Essa beleza ganhou o nome de Carreira Pan-Americana. A corrida não existe mais, mas ninguém vai nos culpar se dermos mais uma volta. Beleza? Vamos ver o que esse carro pode fazer. Olha o Jamie ali. Acho que ele queria uma última corrida. Vamos nessa. A corrida teve 132 inscritos e todos foram de amadores a pilotos de Fórmula 1, homens, mulheres, profissionais, qualquer um que tivesse um carro. Você conhece alguém que participou? A Alejandra acha que foi o Papá Fernando, mas ela sempre acha que é o Papá Fernando. Sei que a gente costumava ver as corridas com o meu avô. Bons tempos, viu? Não existia limite de velocidade antes de 2012. Dava pra ver carros batendo 290 km por hora. Não que eu soubesse alguma coisa sobre isso. 3.505 quilômetros da rodovia Pan-Americana atravessam o México. A corrida em si teve 9 etapas e durou 5 dias. Mas a distância não era o único desafio. Tinha mudanças constantes de altitude do nível do mar para 3 quilômetros acima do mar. É a corrida de estrada mais difícil do mundo. O vencedor do primeiro Carreira Pan-Americana foi Herschel McGriff, que dirigiu um Oldsmobile 88 a uma velocidade média de 141 km por hora. O Porsche Carreira ganhou esse nome graças a Hans Hermann, que ganhou a categoria Carros Esportivos Pequenos em 1954. Ele dirigiu o Porsche 550 Spider e ficou em terceiro no geral. Ele estava doente antes da corrida e os pneus dele caíram na largada. Ele lutou contra as probabilidades. A Porsche tinha 6 carros competindo em 1954 e todos eles chegaram até o fim. Eu vou te falar, chegaram, viu? Tá curtindo o momento, é? Eu tinha a impressão que você tava mesmo. 1954 foi o último ano do Carreira Pan-Americana original. Mas dele saiu o modelo de Porsche mais famoso, o Carreira, que você tá pilotando agora. O Carreira RS 2.7 foi o primeiro 911 produzido para corridas de rua. Foi construído sobre o 911S 2.4, o Porsche mais rápido que se podia comprar na época. E foi popular nas últimas corridas da Carreira Pan-Americana. A corrida foi retomada em 1988 e foi até 2016 mantendo-se fiel às corridas originais, com etapas de alta velocidade. As rotas da corrida foram selecionadas com cuidado pelo Comitê de Planejamento e pelo governo local a cada ano, para garantir que fossem dignas de correr e possíveis de fechar por 2 horas. Dá pra dizer que a gente está se preparando para o festival há muito tempo. Que o Jamie nos deixa. Divertido, amigão. Se cuida. Tô ansioso pra ver o que você vai conseguir fazer por lá. Divirta-se, tá? Grande corrida. Quase como se tivéssemos feito uma pequena Pan-Americana com um amigo. Enfim, espero que tenha se divertido com esse passeio por carros hecho em México. Foi ótimo! E me avisa se você encontrar outro